fusquinha tava parado, fusquinha, botão do serviço dele. Tinha um podre aqui, ó. Na parte de baixo da caixa, ó. Tinha um podre, tá muito feio. Muita dobra aqui de solda. Excesso de solda velha já. O que a gente vai fazer? Arrancamos fora a peça. Pegamos de uma peça nova já, ó. Pecinha nova, chapinha boa, novinha. Aqui, ó. Vamos enxertar ela aqui, ó. Tá? Ó o buracão. Vamos enxertar ela aqui, ó. Tá? Estamos chegando na reta final já da funaria de fusquinha. Tá faltando só o que pra gente finalizar as fusquinhas, a funaria. É os dois paralamas dianteiro, tá? Tá faltando os dois paralamas dianteiro, o resto é quase finalizado. Tô finalizando essa parte aqui, eu vou passar um KPO na parte de baixo dele, aqui ó, essa região aqui ó. Eu não passei ainda. Finalizamos a parte interna do carro, fizemos a conta da caixa que já onde foi soldado. Tudo no KPO. Vamos só secar, vamos deixar. Vamos virar com a cabeça agora, só que por baixo. Aqui ó, como ficou o resultado final, ó. O KPO. Não, só com o KPO tá passadinho. Olha ali embaixo, tudo no KPO, ó. Embaixo também, ó. Aí depois você dá o pincel que eu vou limpar o pincel. Agora é só esperar secar pra gente poder lixar e passar o fundo. Fora fora na caixa, passei também, ó. Parte traseira, é. Tudo passadinho com o KPO. Vamos esperar secar pra gente finalizar isso aí. Beleza, pessoal, voltando aqui o fusquinha. Então fazendo o lixamento do KPO, no dia seguinte a gente passou o KPO, deixou o KPO secando, secou a noite toda. Então fazendo o lixamento, a gente passar o fundo nele, tá? O tiozinho tá lixando o KPO já. Ô oh, meu, não vai brincar não, só. Judido aí, judido. Não brinca não, só. Então a gente tá fazendo o lixamento pra gente poder passar o fundo, pra gente finalizar esse carro aqui. Fazendo isso aí, tá faltando os dois paralamas dianteiros pra gente terminar de preparar, tá? Teve um paralama, lá no comecinho do vídeo, se for ver, aí. Tem um paralama que eu cortei no meio. Eu troquei a parte traseira do paralama. Então eu vou voltar nele. Como eu precisei trocar a lateral, dá uma diferença, que a lateral que estava, ela estava batida. Então eu tentei fazer nele, não deu certo, porque a lateral está encolhida. Então o paralama não encaixava legal quando eu fiz ele. Então eu cortei de novo, coloquei no lugar. Agora eu vou fazer a parte de finalizar ele, tá? Vou mostrar também passo a passo aí. Enquanto isso, acompanha o tiozinho lixar aí. Lembrando aí, hein? Não, né? Eu prefiro mais um prato de arroz e feijão, viu? Lembrando aí, ó, deixe seu like, se inscreva, compartilhe com o pessoal aí. Valeu! Acompanhe o tiozinho lixando aí. Não é brincadeira não, rapaz. Vem cá pra você ver. Vem. Tudo preparado, fusquinha já. Vamos começar a passar o fundo dele. Estamos usando o fundo 4x1 da Anjo, tá? O tigre que a gente está usando para diluir o fundo é o Lazuril. É. Quatro, não. Não. 4x54, tá? É o tigre que a gente está usando aqui. Vamos dar três mãos de fundo aí. Bem carregadinha. Parte de baixo dele para a gente poder finalizar. No, no, no.
dá aquela curtidinha, dá aquele like pra gente, se inscreve no canal, dá aquela força pra gente, hein? Acompanha aí. No, no, no.